Nossa aventura começou há algum tempo. Estamos em plena transição, em processo de mudança de frequência vibracional. A sociedade, desestabilizada, abre uma enorme e única oportunidade para transformações. Sem medo, sabemos que estamos vivendo o fechamento de um ciclo. Aliás, nossa vida é assim, cheia de ciclos que se fecham enquanto outros se abrem. A nossa mente racional costuma se intrometer muito em nossos processos e é normal, porque o que ela entende como perda é, na verdade, uma ilusão. Os céticos resistem às mudanças, porque gostam e precisam de evidências, de coisas que se encaixem racionalmente, de coisas previsíveis. Para outros, entretanto, a zona de conforto não é mais tolerável. O universo está em constante mudança, portanto, a única coisa constante é a própria mudança, até nas nossas vidas. Estamos a cada dia rompendo as limitações desta realidade tridimensional, e isso é verdadeiramente libertador. Outra condição importante é permanecer em equilíbrio. Qualquer coisa que te desequilibre, evite. Ultimamente, muitas coisas têm surgido para nos desequilibrar, e através dessas experiências, nossa consciência vai amadurecendo e expressando novas percepções. As novas frequências que abraçamos ao não resistir às mudanças que chegam é tudo o que precisamos para continuar nos processos. Neste cinema, onde o projetor é energético, caminhamos todos em nosso próprio ritmo, nos integrando cada vez mais e mais, a cada passo. Mude sua energia e mudará a energia ao seu redor. Comece a sair da 3D ainda na forma física. É possível. Está aprendendo a controlar sua realidade, criando quanticamente novas possibilidades, de forma coerente e consciente. Estamos todos conectados. Somos notas de uma mesma sinfonia. Portanto, seja grato pela vida, por ter escolhido vir para cá e por estar passando por esta experiência incrível. Todos estamos ligados à unidade da fonte criadora. E como fractais, estamos acessando informações que nunca tínhamos imaginado na vida. Portanto, seguindo nossos processos, o importante mesmo é viver um dia de cada vez e procurar estar presente nele, em gratidão, da melhor forma. Esta é a maior aventura da nossa vida. Estamos juntos. Gratidão por acompanhar e apoiar o canal. Muita paz, muito amor e muita luz.